I've got a right to be wrong. My mistakes will make you strong. Stepping out into the great unknown. I'm feeling wings, though I've never flown. Yeah. I've got a mind of my own. I'm flesh and blood to the bone. I made a story. Got a right to be wrong. Hey, so just leave me alone. No, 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 babe. Got a right to be wrong. I've been held down too long. I gotta break free so I can finally breathe. Got a right to be wrong. I've been singing my own song. I might be singing out of key, but it sure feels good to me. Got a right to be wrong. Oh, so just leave me alone. You're entitled to your opinion. Oh, but it's really my decision. Can't turn back, I'm on a mission. If you can, won't you dare to blur my vision? Let me be all that I can be. Don't smother me with negativity. Whatever's out there waiting for me, I gotta face it. Wiggle, wiggle. Teófilo! Olá! Quem é? Quem são? São os meus filhotes. Dos filhos. Teófilo Berg. Estava aqui à procura de alguma coisa que pudesse dizer. Que pudesse dizer que não gostei e encontrei. Encontrei. Não era exatamente o que me apetecia dizer de alguma coisa que não gosto, mas tenho que te dizer, pá, não gostei nada dos teus sapatos. Tirando isso, de facto, tu tens aquela capacidade de transformar qualquer canção num momento extraordinário. Nunca tinha escolhido esta música para ti, mas isso são outras conversas. Mas ainda, como te digo, se cantares as palminhas da Catarina, também vai ficar muito bom. Parabéns, Berg. Muito obrigado, Paulo. Muito obrigado. Olá, Berg. Obviamente estou aqui como o Junqueiro, és um alvo a bater, estive aqui à procura de coisas mais. Estava à espera que não encarasses o público, encaraste o público. Estava à espera que começasses para aí todo cheio de falsetes e de reviengas e do Arco da Velha, contiveste-te. Obviamente estou brutalmente zangado contigo, porque não tenho nada para te dizer, a não ser bem, tu és maravilhoso e... isso irrita-me profundamente. Muito obrigado. Olá. Deixa-me agradecer-te, antes de tudo, muito obrigada por teres feito esta prestação magnífica. Como eu sabia que tu ias fazer, nunca me desiludes. Estás cada vez melhor, se é que isso pode acontecer. Finalmente perdeste o medo de olhar as pessoas de frente. Batalhámos muito nisso e tu percebeste que tinhas que atravessá-las com o teu olhar fulminante, maravilhoso. Cantaste lindamente e agora desafio o Paulo Junqueiro a mostrar os sapatos dele, que devem ser uma rica coisa. Ah. Não. São os ténis, Paulo. Obrigada, Berg. Não se esqueçam de votar no Berg. Não se esqueçam mais uma vez... se ele é o vosso favorito, votem nele. Não pensem que por ele ser realmente muito bom que está salvo. Não, ele precisa dos vossos votos
para continuar neste programa. Por favor, os meus cinco nele. Também. E os meus. Por acaso estava à espera que te esquecesses dessa Obrigado. Parte, pá. Berg, sentes que os Paulos estão a fazer tiro ao Berg e não estão a conseguir acertar? Eu acho que não, eu espero que não, em todo caso. Eu gosto imenso deles, eu gosto imenso de todos os jurados. Portanto. Por acaso até estamos. Estão, não estão? Pois, é o que eu sinto. Um bocadinho, só o Berg, um bocadinho. Só um bocadinho. É só às pernas. Berg, olha, tu já pisaste, és possivelmente o concorrente que já pisou mais palcos, ou pelo menos palcos mais importantes. Qual é que é a importância deste palco do Fator X? Este palco é um palco completamente diferente. Porque eu ouço muita gente dizer isso e perguntar, então tu já pisaste muitos palcos, mas eu nunca fui a um programa de televisão como candidato, como competidor. Concorrente, sim, exatamente. Perdão. Portanto, para mim é novo, é exatamente como para os meus colegas, que eu chamo colegas, não é? É novo, isto é tudo novo para mim, isto é fantástico, é emocionante. Este palco, desde já se posso dizer, não é? Está fantástico. Está sim, senhor. Merece uma salva de palmas, um palco assim. Ficamos bem aqui, não é? Uma pessoa sente-se bem aqui. Muito bem. Uau! Isto é tão 2020. Muito bem, sentiste bem aqui também? Maravilhosamente bem. E se gostaram da atuação do Berg, já sabem, ligue para o 760-200-414, o seu voto conta, e muito, 760-200-414. Um aplauso para o Berg!